Muito bem, pessoal. Começando o dia hoje aqui, ó. Um touro. Então, essa manhã, eles irão dar uma corrida lá no campo. Então, tem dentro de uma hora e meia, que daqui a pouco eu vou trabalhar, eu tenho que pôr comida para eles. Levar eles lá no campo para dar uma corrida. Tudo desceu. Pôr comida para eles, levar eles no campo para dar uma corrida, voltar, limpar os espaços, né, tirar as fezes para mim poder trabalhar. Então vamos nessa. Então, pessoal, estamos aqui com o tourão. Estamos indo lá no campo dar uma corrida com ele, tá? Queria ressaltar, né, falar para vocês que até agora o que mais respondeu minha expectativa em relação aos estímulos de guarda, de defesa, né, é ele. Por mais que ele pareça ainda um pouco lento, mas em alguns aspectos, num vídeo eu vou explicar para vocês, tá, pessoal? Então vamos lá, vou lá pôr ele para correr. Então, pessoal, estamos aqui com o tourão. Vamos dar uma soltada nele aqui. A gente dá uma corrida aqui com ele, tá? Só para dar uma esticadinha. Não é com muita coisa, não. Não vou ficar muito tempo, não, porque eu tenho que trazer as outras também. Ei, sem pular em mim. Pegar um solzinho, ó, pessoal. Aqui dá até pra vocês verem ele um pouco melhor, né? Touro. Psh. Ei. Psh. Senta. Isso. Aqui é um bom lugar pra dar um treinamento com eles também, né, pessoal? Ele dá uma esticada aqui, é uma beleza. Aqui, touro. Touro. Eu caí junto com ele, pessoal, sem corte. Puta merda. Tô todo lameado. Tô com tênis. E o tênis escorregou. Bora, tudo. Porra, que merda. Caí junto contigo, negão. Tô todo cheio de barro. Faz parte, né? Faz parte. É só para ele dar uma esticadinha mesmo, pessoal. Agora nessa parte da manhã, né, eles têm essa parte de desenvolvimento. Eles gostam muito de correr. Garrou na guia, ó. Quer brincar de cabo de guerra. Quer puxar lá, ele tem uma força do caralho. Feliz da vida, ó. Puxando, ó. É muita força que ele faz pra trás. Porra. Deixa, touro, deixa, psh. Deixa, touro. Deixa. Psh. Deixa, cara. Isso. Bora.
A feliz da vida, né? Fez eu cair aqui. Acho que eu escorreguei na bosta de cavalo, alguma coisa ali. Mano, mais uma corridinha, negão. Vambora, já deu uma esticada. Agora vambora, que tem as outras duas pra trazer também. Deixa. Bora. E eu não vou trazer as duas juntas, pessoal. Porque é meio complicado, tá? Eu escorreguei legal, cara. Então, pessoal, tô aqui com a Kira. Ela tá vendo a mulher passar lá embaixo. E ela fica ligada. Ela tá vendo um homem varrendo ali, ó. Ela realmente estranha, ó. Ela anda com o rabo em pé mesmo, se impondo na rua, tá? Ela anda assim. E agora a gente tá levando ela pra correr. Realmente ela é antissocial. Muito bem, gente. Agora chegou a vez da Kira. Vou dar uma corridinha aqui também, vem. Kira! Kira! As! As! Kira! As! Isso. Deixa ela dar uma corrida. Ei! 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 Isso! Feliz da vida. Tá bem forte ela. Sempre assim, ó, rabo em pé. Kira! Kira! Ei! Ei, Kira! Uma esticada, né, pessoal? Junto. Junto. Kira, junto. Junto. Kira, junto. Ó. As. As. Boa, garota. Kira. Aqui é bom, pessoal, que tem aquela entradinha ali, ó. E afastado da rua, bem afastado das ruas. Kira. Kira. Já deu uma esticada, tá? Eu não tenho muito tempo. Demos uma caminhada até aqui. Ela deu uns piques. Tá, pessoal? E a gente vai trazer a Atena. Muito bem, pessoal. Agora é a vez da Atena dar uma corridinha aí, ó. Sem pular em mim. Atena! Uma coisa que o pitbull tem é velocidade, pessoal. Por isso que é tão difícil escapar deles, né? Que eles são muito ágeis. Muito velozes. Ei! Que? Quase que ela derruba o celular. Dá mais uma corridinha e vou levar ela. Que agora ainda tem que limpar o espaço deles pra mim poder trabalhar. Tena, as! Aqui, as! Isso!
Comendo grama pra caramba. Deixar ela dar mais um pique. E aí a gente já vai. Isso. Aqui, ó. Tendo. Pronto. Então é isso aí, pessoal. Sentar um pouquinho aqui com ela. Se inscreva no canal, dê o seu like, compartilhe esse vídeo. Então é isso aí, ontem eles comeram a galinha, né? Comeram bastante, à noite. Daí à noite eu não quis dar nada para eles comerem. E agora de manhã eles já comeram ração de novo. Tá bom? Fiz um teste, né, pra ver se eles iam ter apetite, eles tiveram pra comer, ainda que comeram toda aquela carne ontem. É porque nos vídeos as coisas parecem ser menores do que realmente são, mas era uma galinha bem grande. Até os cães, né, nos vídeos parecem ser menores do que realmente são. E aí eles comeram ração, tá, pessoal, hoje de manhã. Agora quando eu chegar lá, todos eles vão comer um ovo, um ovo cru apenas. Então deixa o seu like aí, se inscreva no canal, preciso que os inscritos aí dê o seu gostei, se realmente gostou, né? Pra dar aquela força pra gente, tá bom? E até a próxima.